dia, mais um dia no Centro Espírita Altivo Panfiro e Obra Social Instituto Maria de Lourdes. Essa aqui é a Duda, minha ajudante de hoje, o gato, todo mundo já conhece, e a Lara. A mensagem de hoje, do Dr. Erma, esse amigo espiritual. Há almas que são capazes de amar, e por muito amares, são capazes de arrastar para junto de si criaturas, mesmo sem que falem, sem que mostrem, sem que até procurem atraí-las. Há também almas capazes de se manter em paz, somente pela capacidade que possuem de amar. Elas são capazes de superar problemas, dificuldades e empecilhos. E mesmo quando as lutas são superlativas, são capazes de se manter em paz, em meio a tanta confusão. A solução é amar, como Jesus falou. Ame ao próximo como a si mesmo, porque o amor pacifica. Então, vamos treinando com a paz, plantando a paz, aonde quer que você vá. E muita paz. Tá lindo? Você também tá lindo? E o que, Maria? E o que? Tá com o soninho?